Oi pessoal, mais um vídeo aqui. Se vocês saberem, meu nome é Arthur e mais uma receita. Então, se vocês não assistiram o primeiro vídeo, vai lá e assiste, porque essa receita é muito gostosa, muito deliciosa. E sempre lembra, você tem coisa para fazer em casa com a gente e também com suas famílias. Bora pro vídeo. Hoje, mais uma receita nesse canal novo. Então, se vocês saberam, nós já gravamos um vídeo. E também, se vocês não saberem, o meu nome é Arthur, a minha mãe é Margarete. Eu não vou te falar o que vai aparecer dela, mas então sempre vocês vão saber que tem algo para fazer nesse vídeo com a gente ou com a sua família. Então, vamos embora pro vídeo. O que nós estamos esperando? Vamos! Pessoal, nós vamos fazer um bolo de milho de latinha. Então, primeiro os ingredientes. Pessoal, vocês vão precisar 3 ovos, milho, fubá, óleo, manteiga, leite e açúcar e fermento. Esses são os ingredientes para fazer um bolo delicioso de milho de latinha. Nós vamos colocar todos os ingredientes dentro do liquidificador. Agora vamos colocar o fermento para bater mais. Eu achei um pouquinho de óleo ainda faltando. Agora, por final, coloca a tampa e coloca mais. Agora é só levar pro forno por uns 30 minutinhos. Vamos colocar para assar e já a gente volta. Pessoal, aqui é o resultado. É muito gostoso e não deixe de fazer, é muito bom. Então, gente, se inscreve aqui nesse vídeo. Pessoal, faz essa receita e marca a gente lá no Instagram.